eu sou o Jonathan Daiola, empreendedor digital há mais de 3 anos e criador de vários negócios online de sucesso. Hoje eu vivo exclusivamente dos meus ganhos com a internet e eu tenho uma pergunta para você. Você já parou para pensar como algumas pessoas conseguem criar negócios altamente lucrativos na internet com ideias relativamente simples e fáceis de se implementar? Ou melhor, você já pensou em criar o seu próprio negócio digital, mas não fazia a menor ideia de como começar? Quando você entrar com o seu e-mail no campo ao lado, eu irei revelar como faço para ganhar pelo menos 100 dólares por dia com a internet. Eu irei abrir a caixa preta da monetização de sites e falar de coisas que nenhum curso de marketing nunca te ensinou. Se você deseja aproveitar essa oportunidade para iniciar o seu próprio negócio, coloque seu e-mail no campo à direita para que eu saiba onde eu vou enviar o vídeo grátis explicando passo a passo como você poderá ganhar os seus primeiros 100 dólares por dia com a internet. Obrigado e nos encontramos na próxima fase.